Então, galerinha do bem, todos e todas, ligadaços e ligadaças aqui na Rádio Cabaré. Estamos chegando ao fim de mais um programa Mistureba Mesclada. Espero que vocês tenham curtido aí, espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado principalmente a vocês, queridas ouvintes e queridos ouvintes. Valeu, Ale, valeu por tudo aí, velho. Valeu, Ale Lázaro, valeu mesmo, valeu, Ale Lázaro, valeu. Valeu, Marcão, pela participação, participe mais vezes. Você que está ouvindo e afim de participar, faça contato aqui com a gente, através do nosso que, Xereba? Eu não lembro do e-mail. Eu acho que dá para fazer contato pelo site. Vai lá no nosso site, www.cabareradio.com.br. Quero participar do Mistureba Mesclada. E não, peraí, é só até.com.br. E aí você fala, quero participar do Mistureba. Aí nós damos as coordenadas e você participa, beleza? É isso aí, galera. Valeu mesmo, um abraço a todos. Muita luz para quem se foi nesse mês e todos esses séculos e milênios. E muita saúde para quem ainda tá por aqui, porque a fila anda, ramo que ramo, com certeza, que ainda tem bloquito brazuca. É, não é assim não, compadre. Vamos fechando com chave de ouro, bloquito brazuca, bloco 6. Vamos abrindo com a... Fechando ou abrindo? Fechando o programa, né? Abrindo o bloquito. Abrindo com a Rego Barnabélago, depois tem o grande tremendão Erasmo Carlos. E fechamos com Ratos de Porão. Beleza, galera? Abraço a todos. Ritmo de Copa do Mundo. Ramo que ramo, com certeza, mente. Continue usando muito álcool. Brasil! Fumos!